Arnaldo, você fez músicas ou poemas sobre seus filhos, sua mãe, seu pai, seus avós, seus tios, algum animal seu, de cachorro, gato, passarinho, enfim. Já fiz algumas coisas assim, especialmente. Eu fazia muita música para meus filhos dormirem, música de ninar. Tem uma até que foi gravada naquele disco Canções de Ninar, do Palavra Cantada, que é Travesseiro, dorme, canta. E aí, quando eu ia pôr meus filhos para dormir, eu cantava essa música e ia sempre inventando a letra, né? O dorme ficava, mas as coisas que dormiam eram sempre diferentes. Aí, quando eu fui gravar, eu tive que escolher, né, uma série de coisas ali para colocar, mas... Aí aquela também que eu fiz com o Pequeno Cidadão, ai, ai, que leitinho bom, fiz de brincadeira para os meus filhos. Enfim, tem muita coisa que... Criança é uma coisa muito inspiradora, assim. Acho que a convivência com os meus filhos me inspira muito a fazer coisas e também a fazer coisas para eles.